é uma Barbie. A Barbie de água. Obrigada, mãe. Deixa eu ajudar ela a abrir. Obrigada, mãe. Obrigada, mãe. Tá vendo, ó? Bonequinha Barbie, vamos pra moda. Você tá, Duna? Sim. Ó, Lu. Ai, o negocinho devia ser estampado, né? Ai, mãe, tem água. Precisa de água. Eu posso abrir pra você? Obrigada. Peça da minha primeira... Ó, gente, ó. Ah, todinho. Vai, Lu. Água. Vai abrindo aí enquanto eu vou ler como é que funciona. Peraí, deixa eu jogar o mesmo. Cadê o seu? E agora? Peraí. É, eu preciso de água. O que é isso? Mãe, o que é isso daqui? Não, olha essa boneca, gente. A Barbie, a primeira Barbie dela, ó. Legal. Mostra pro pessoal sua Barbie. Nossa, Barbie, que mentira. Eu ganhei uma Barbie de água. Uma Barbie de fruta. Vem cá. Vamos ver aqui, gente, rapidinho. Ó, pessoal, não tem mais nada. Não vira. Peraí. Ó, o cabelinho dela. Ó, agora vamos encher de água. Vem cá, Lulu! Lorena tá tão empolgada. Senta aqui. Mãe, obrigada. Obrigada. Obrigada, mãe. Ó, essas coisas aqui tem bastante coisinha, gente, ó. Peraí, deixa eu ver como é que funciona. Tira a boneca. Tira, enche aí. Tirei. Eu seguro. Ó. Pessoal. É tão linda, mãe. Obrigada. Ixi, tem que encher mais. Deixa, vai lá, Enzo. O Enzo vai encher mais já. Enche aqui, ó. Enche aqui. Vai lá, vamos ver, ó. Vai, coloca. Afunda, pode gente. Ajudar, mãe? Vai, Lu, balança, ó, gente. Balança ela. Assim, ó. Passou. Tem, ó, olha aqui, ó. Ó. Ela tá balançando, gente, ó. Puxa, Lu, vai. Ó, né? Ó, vou ajudar ela. Sim, falou. Agora, ó, a roupinha. Eu vou segurar pra ela aqui, ó. Vou tirar até a mesinha. Vai, mexe. Ó, vai, Lulu, mexe pra elas verem. Eu vou dar água pra você, tá, Lu? Isso aqui não é pra pôr água, tá, Lu? Ó, que legal, ó. Vamos mexer. E vamos ver, Lu, que cor ela apareceu. Levanta. Levanta ela. Pega uma toalha, Enzo, por favor. Ai, mas isso é normal. Nossa, ela ficou rosa. Eu quero comer. Ó. Vai lá, filho, ó. Peraí, Lu, calma. Tem que tirar ela da água. Você viu, Enzo? Ó. Pega lá. Ai. Não pode pôr na boca. Crianças, ó, não pode pôr na boca a pecinha, tá? Ó, o Enzo abriu os negócios, ó. Depois vamos mostrar um por um. Ela ficou... Rosa! Rosa? É uma Barbie rosa! Que legal. Não, mas as pernas... Não, ó. Porque tem mais tinta, gente, ó. Tem que balançar bastante, ó. Obrigada, mãe. Eu não tive infância, não tive boneca. Agora abaixa, Lulu, pro pessoal ver você. Depois tem que secar a boneca. Que lindo, pessoal, né? Depois vamos fazer uma festa da primeira Barbie. Aqui até parabéns. Né, Lulu? Que bom. Né? Olha lá. Vai ter bolo. Ter bolo, ó. Ah! Ainda tem mais. Uma ó. Ó, agora vamos secar. Ai, meu Deus. Ai, já estamos sujando tudo. Peraí, ó. Isso aqui é bom pra beber. Não, põe ali no chão, pra não molhar. Ai, que da hora a Barbie, gente, ó. Ai, ó. Ixi, a Lorena tá... Ó. Eu tenho minha foto. Ui, que legal. Olha, mãe, né? Minha mãe tá... Olha, gente. Legal, ó. Ela ficou rosa das... Ah, legal. Agora vamos fazer o quê, Lu? O sapato. Agora a gente vai fazer... Vai... Ixi, ela tá que sai água, gente. Ai, peraí, deixa eu... Ó. Mãe, não quero boneca nada. Ó, pessoal, o sapatinho. É, vai, Lu, põe o sapato. Esse é pro grupão, hein? Não vai, ó. Ó. Vai, Beatriz.
Já tiramos todas as roupas. Ó, agora vamos pegar, vamos ajeitando aqui, ó. Depois vamos montar a pé. A Lu já colocou o sapato, olha que chique. Posso montar o sapato? Pode. Ó, vamos pôr o que, Lu? A saia. Ó, pessoal. A saia dela é de melancia. É, obrigada. Ó. E a blusinha de, ó. Ai, que bonito, gente. Ai, que bonito. Ó, eu nunca tive uma barbinha. Agora vamos pôr o bolero. Acho que é bolero que se chama. Vem aqui, ó, pro pessoal ver você. Oi, pessoal, tudo bem? Ó, vamos vestir a roupa. Não serve pra você, Lô. É difícil colocar, ó. Aqui, mãe, ó. Ó. Ó, gente, como é que ela fica? Ela fica assim, ó. Tá vendo? Ó. Vendo que legal? Ó, Lulu. A Lu agora vai pôr o óculos. Senta aqui. Põe o óculos dela. Olha, ela tá toda estilosa. Agora vai ter uma festa. Vem cá, Lu, e fala assim. Agora vamos fazer uma festa de... E? Comemoração. Festa da minha primeira Barbie. Uhul!